Oi, gente, bom dia! O Cotidiano está começando, segunda-feira, um bom início de semana aí para todo mundo, viu? Olha só, você que está grávida sabe o quanto é emocionante ver o rostinho do seu bebê durante o ultrassom, não é verdade? Hoje nós acompanhamos a Patrícia. Ela é deficiente visual e teve a oportunidade de sentir como é o rostinho do Luiz Vinícius. Nós vamos mostrar tudinho para vocês daqui a pouco. E vocês veem muito na internet vídeos de cães cantando. Vocês sabiam que aqui em Caruaru tem um cãozinho artista? Daqui a pouquinho você vai conhecer a história dele. E falando em pet, eu vou conversar com o veterinário Jerônimo Ribeiro sobre os cuidados que vocês devem ter com os bichinhos de estimação. E no Faça Você Mesmo de hoje, nós vamos te ensinar a fazer uma linda cortina de flores de papel. Então aproveita, senta por aí, que o Cotidiano está só começando. A gente começa o Cotidiano de hoje com uma história muito fofinha, viu, gente? Quem nunca colocou na internet cãezinhos, cãezinhos cantores? Ai, gente, aparece cada gracinha. E vocês sabiam que aqui em Caruaru tem um cãozinho que é cantor? Pois é, claro que nós fomos atrás desse artista para mostrar para vocês. Na internet são vários os vídeos de animais talentosos que fazem sucesso na rede. E aqui em Caruaru, tem um cão que está impressionando. Ele recebeu até o nome de cantor. É o Nico, um pinscher de 8 anos que ama música desde filhotinho. A aptidão dele para cantar foi quando meu irmão começou a fazer aula de canto. Acho que ele era pequenininho ainda, um aninho. E ele começou a acompanhar meu irmão com essas aulas, né? Aí quando ele começava a tocar, ele já chegava perto e já ficava acompanhando com os uivos, né? A gente pensava, não, aí ele está só uivando. Mas depois a gente começou a perceber que ele ia no, ritmado com o canto. Fazia aula de flauta, flauta doce, e ele vinha para perto para brincar. E começou a uivar, deu nisso. Ele foi o cantor da casa. E não importa se ele está em outro cômodo da casa. Tocou a música Asa Branca, ele corre para a sala e faz um show em frente à TV. A gente posta pouco, mas do que posta, a galera tá sempre comentando. E é muito engraçado ver essa repercussão, né? Não, sempre os conhecidos, né? Ah, mas esse cão é um cantor, é um cantor, é um cantor. Posta ele, manda pra Eliana. Mas Yara, será que ela gosta de ter um cão celebridade? Bem, ela divulga os vídeos apenas para os amigos nas redes sociais. Mas com todo o talento do pequeno Nico, ele vem alcançando cada vez mais fãs. Ele é tranquilinho ou ele já está com um comportamento de celebridade agora? Não, ele está tranquilinho ainda. A fama não subiu a mente, não. Mas vai que depois disso, né, ele quer ficar cantor, vai fazer carreira aí, né? Não vai dar muito certo, vou ficar com ciúme. Gente, hoje nós vamos falar sobre bichinhos de estimação. Qual a hora certa, hein, de você ter um cãozinho ou um gatinho? Para isso vocês precisam ter cuidados com eles, pois é. Porque assim como as crianças, os bichinhos também precisam de cuidados. Eu estou aqui com o Jerônimo Ribeiro, ele que é veterinário e vai conversar com a gente sobre isso. Muito bom dia, doutor. Bom dia, seja muito bem-vindo aqui ao Cotidiano para falar sobre um assunto que eu adoro, que é o bicho. Muito obrigado pelo convite. Vamos tentar levar informação para a população de uma forma descontraída. Vamos então falar para os nossos telespectadores que pensam em ter ou um cãozinho ou um gatinho, não sabe se é a hora certa, não sabe qual raça escolher e não sabe principalmente os cuidados que se devem ter com esses bichinhos. Exatamente, assim, o primeiro ponto é realmente pensar o que é que a gente pode ter, certo? O espaço que você tem em casa, qual a raça, qual o tempo disponível que você tem para aquele pet, para que a gente consiga fazer uma convivência
harmoniosa e que seja tudo prazeroso, pra, tanto para a família quanto para esse pet. É verdade, o senhor tocou num ponto muito interessante, a raça. Tem gente que não sabe escolher realmente a raça, escolhe porque acha muito bonitinho, enfim, não sabe que cada raça existe uma peculiaridade, um jeito de tratar diferente, a personalidade daquele cão ou daquele gato também é diferente e tem que realmente ser bem parecido com a do dono, para depois não se tornar uma obrigação. E aí, gente, quando se torna uma obrigação, quando não tem prazer em ter aquele bichinho de estimação, aí não é legal. Exatamente, a gente tem que pensar na questão que isso tem que ser prazeroso, assim como qualquer coisa que a gente pratica na vida. O trabalho, o esporte, o lazer, tem que ser realmente muito prazeroso ter um pet também. Tá? Não pode pensar na questão de ser uma obrigação, senão a gente não vai curtir realmente como é para ser feito. Por exemplo, você tem raças que não vão se adaptar muito bem a um apartamento, você tem animais maiores que talvez não seja o tamanho de um apartamento adequado para ter aquele animal no apartamento. Então a gente tem que pensar em cada caso. Se você tem um apartamento, normalmente a gente aconselha raças de tamanho menores. Até o próprio vira-lata, sendo pequenininho, se adequa bem a essa situação, certo? A gente vê animais grandes em apartamento, vê, certo? Mas não são todos que conseguem se adaptar muito bem a isso, igual pessoas que não se adaptam a morar no apartamento num ambiente menor. Então tem que ser pensado nisso. Tem que ser pensado o que é que você tem de tempo disponível para passear, para levar, para botar comida, para dar banho. Tudo isso tem que ser pensado de uma forma adequada para poder ter um pet legal em casa. O senhor falou em comida. Tem gente realmente que dá comida para o bicho ao invés da ração. E isso acaba prejudicando, né? Prejudica. Porque a gente sabe que na ração a gente vai ter vários componentes que já são pensados para o pet, certo? Para ter uma alimentação adequada, equilibrada. Então, o que a gente preconiza é a ração realmente, tá? A não ser que ele não se adapte. Então, aí se pensa em fazer algumas dietas, que aí tem que ser prescrita pelo veterinário, tá? Ele é a pessoa que estudou para entender qual a fisiologia daquele paciente, qual o metabolismo dele e o que é que ele precisa, de quantas calorias precisa por dia, certo? Então o médico veterinário tem essa capacidade para fazer isso, certo? Então a comida é um fator fundamental para a gente pensar em longevidade, para a gente pensar em qualidade de vida. Realmente é um fator fundamental para a vida do pet. Um outro ponto que muita gente não se atenta é a escolha do sexo do bichinho, no caso macho ou fêmea. Fêmea a gente sabe que requer um pouco mais de cuidado, afinal ela entra no cio e aí vem aquela dúvida, a gente castra ou não castra? Não, eu quero que ela tenha filhotinhos, enfim. Então isso também é um ponto fundamental na hora de escolher o pet. Isso, a fêmea a gente sabe quando a gente castra antes do terceiro cio, ou seja, por volta de um ano e meio, a gente reduz a possibilidade de tumor de mama até 85%. E uma infecção uterina que vai atingir as cadelas por volta dos 7 anos, em torno de 70% das cadelas do mundo vão ter essa infecção, certo? Então, quando a gente castra, a gente reduz para zero praticamente essas questões. Então a gente tem que pensar em castrar, sim, tá? É fundamental. E até o principal fator também em relação a isso. A gente vai querer que esse pet procrie? Vai. Então a responsabilidade social sobre aqueles filhotes também é nossa, certo? Se a gente que está promovendo aquilo com aquele acasalamento aconteça, para que venha filhotes para o mundo, a gente vai ter que saber para onde vão aqueles filhotes depois e se eles vão ter o mesmo carinho que a gente faz com o nosso pet em casa. Então a questão de cruzar realmente é uma decisão bem importante, que envolve toda a família, certo? Tem que ser pensada, planejada. O ideal também é que essa cadela, se esse evento vier a acontecer, está saudável para não trazer riscos para a própria saúde do animal. Então tem vários fatores que tem que ser pensado, Marcelo. A gente tem que pensar realmente se a gente quer isso ou não. Ô, doutor, uma coisa também que os nossos telespectadores eles devem ficar atentos é que os bichinhos eles também têm doenças, assim como os seres humanos. Por exemplo, diabetes, eles também têm problemas no coração, eles também têm problemas nos rins. Então a gente deve ficar atentos a isso e evitar que essas doenças apareçam. Como? Levando esses bichinhos ao veterinário, vacinando também esses bichinhos para evitar que eles tenham doenças e também passem doenças para a gente, né? Isso, a gente tem que pensar realmente em manter uns check-ups em dia, certo? Quando a gente faz isso, a gente mantém esses exames periódicos sendo feitos e a gente consegue descobrir de forma mais cedo possível algumas doenças que podem atingir esses animais. A diabetes hoje é uma doença que é bem silenciosa, mas que tem um índice dentro hoje dos pets, certo? A gente sabe que tem um índice interessante, que precisa ser tratado. A gente sabe que tem muitos cardiopatas que descobrem, às vezes, numa rotina de check-up, numa consulta de rotina, e aí esse paciente precisa ser tratado depois pelo cardiologista. Então, existem várias doenças que realmente precisam ser mantidas atenção o tempo todo, tá? E fazer com que esses pets não venham a desenvolver a doença, mas sim se a gente tratar preventivo.
Outro fator muito interessante é a questão da vacinação em dia. Tá? Quando a gente pensa em prevenção de doença, a gente pensa principalmente em vacina. Existem algumas viroses que são transmitidas pelo ar, até o contato com outros animais, até por fomites, que seria a veiculação por pessoas, certo? Pode acontecer a transmissão de doenças. E essas, normalmente, essas viroses, a gente consegue mantê-las de uma forma ali fechada para que o animal não fique doente, com a vacinação atualizada em dia. Então, a vacinação é outro fator que é muito importante ser pensado para manter em dia, para ter a saúde do seu pet em dia. Manter a saúde do pet em dia, manter a saúde da família em dia, até porque o bichinho faz parte da família e traz também alegria para a gente. Doutor, adorei o nosso bate-papo. Muito viu? Obrigado, Marcela. Muito obrigada. Prazerzão. Espero que a gente contribuir para a população de conhecimento e estamos sempre à disposição de vocês. Obrigada. Tá bom? Bom dia, doutor. Até a próxima. Muito obrigado. Tchau, tchau. E agora eu vou para um rápido intervalo e na volta tem uma história tão linda. Nós vamos mostrar a história da Patrícia. Ela é deficiente visual, está grávida e teve a oportunidade de sentir o rostinho do bebê através do ultrassom 4D. Olha só que chique! E hoje também tem Faça Você Mesmo. Você vai aprender a fazer uma linda cortina de flores para deixar a sua casa muito mais bonita. Me espera, eu volto rapidinho. Estamos de volta com o cotidiano e com uma história muito linda e muito emocionante. Vocês vão conhecer agora a história da Patrícia. Ela está grávida de 7 meses, é deficiente visual e teve, gente, a oportunidade de conhecer o rostinho do Luiz Vinícius, o bebezinho dela, durante uma ultrassom. A ultrassom 4D, esse método chegou aqui, ó, no Brasil para revolucionar. Confere aí. O som de uma nova vida. O ultrassom é o exame mais esperado pelas futuras mamães. Afinal, é a oportunidade de conhecer o novo integrante da família. Patrícia está grávida de 7 meses do Luiz Vinícius. Ela é deficiente visual e vai ter a oportunidade de sentir o rostinho do filho antes mesmo dele nascer. Isso é possível por causa do ultrassom 4D. A mãe vai ter a oportunidade de não só ver, né, mas tocar e sentir o seu bebê ainda dentro da barriga da mãe, criando uma recordação única, né, e autêntica desse momento mágico, né? O exame é bem parecido com o tradicional. A grande diferença é que as mamães podem visualizar o rostinho do bebê com maior nitidez. E o melhor, podem tocar nele, já que a imagem é enviada para uma impressora super moderna que vai esculpir e eternizar o rosto do bebê. A gente vai adquirir a imagem do bebê, né, a foto do rostinho, pela ultrassom. Então, a ultrassom é o veículo que a gente usa para adquirir as imagens. Então, a partir dessas imagens, um grupo, né, uma equipe de designers gráficos e de profissionais na área, né, de gráfica, até artística plástico, participam nessa produção. E esse bebê é convertido para o formato da impressora 3D, não impressão em uma folha, né, plana, mas sim impressão em 3D em resina. Patrícia é uma das primeiras mamães deficientes visual do Brasil que vai ser presenteada com a novidade. E como será que está o coraçãozinho da mamãe? Ah, é uma emoção muito grande, porque quando a gente vai tirar o ultrassom, a gente só fica sabendo dos detalhes porque o pessoal fica falando, a pessoa está fazendo a ultrassom. E aí eu saber que eu vou poder tocar no bebê, então é uma emoção muito grande. Ansiosa para fazer e curiosa para saber como é o rostinho, o narizinho. O pai também é deficiente visual e fez questão de acompanhar o exame. Patrícia? Sim. Você imagina como é o rostinho do seu bebê? Não. Então agora eu vou encontrar com a Patrícia, ela já está aqui me esperando e deve estar numa expectativa tremenda para saber como é o rostinho do bebê dela. Patrícia, como é que está esse coração aí? Muita ansiedade para saber como é, para poder tocar, né, no rostinho do bebê. Se eu te disser que eu já vi o teu filhinho, o que é que passa na tua cabeça?
Aí é que eu fico mais curiosa ainda pra ver. Com quem será que ele parece? Contigo ou com o papai? Vamos ver, né? Vamos ver, então? Vamos. Então vamos lá. Vamos ver como é o rostinho do teu bebezinho. Vamos lá. Eu quero ver como é que vai ser a tua reação. Você dormiu de ontem pra hoje? Dormi mais ou menos. Já na expectativa, né? Acabou a expectativa. Doutor Marcel Carlos já tá te esperando. Olá. Hein, olá. Tudo bem? Tudo bem? Patrícia, mais ou menos uma semana atrás, aí você lembra que a gente fez a ultrassom? Aí eu adquiri umas imagens suas e queria que você lesse isso aqui. Eu sou seu filho, Luiz Vinícius. Olha, veja se você passa a mãozinha aqui. Esse é o rostinho do seu filho. Tá dentro da sua barriga ainda, mas você já pode sentir ele. São os olhos, né? Uhum. O nariz. Será que parece com o seu? Eu achei mais com o pai. É inexplicável. Todas as mães que enxergam já viram as fotos, né, das ultrassons. E agora eu tô tendo a oportunidade de tocar, realmente, de sentir contato o rostinho do meu bebê. Gostou do presente? Muito. Quando eu descobri que estava grávida, eu fiquei na expectativa que fosse uma menina. E quando eu fiz a ultrassom, aí ela disse que era um rapaz, e eu fiquei com a carinha, ela desconfiou. Por que você ficou tão triste? Eu disse, não, porque eu estava... Ela até perguntou, estava esperando uma menina? Eu disse, era. E aí hoje foi dia 1º de abril, meu irmão, o único irmão que eu tinha, faleceu. Teve um infarto fulminante e faleceu. E hoje eu consigo entender por que Deus me deu um menino. Não para substituir meu irmão, mas sim para amenizar a falta que ele está nos fazendo. Ela foi a primeira, o rostinho que a gente fez. E ela me passou um ganho, uma experiência que não tem preço. Eu só tenho a agradecer a ela, uma troca. É uma sensação inexplicável, é uma felicidade imensa poder sentir o rostinho dele através do tato. Né? As mães que enxergam já têm a oportunidade de ver as fotos e hoje eu tive a oportunidade de tocar o rostinho do meu bebê. Todas as mães que estiverem na fase e quiserem vão receber isso de graça. Que esse produto vai ser vendido, mas... Tem esse lado, vai ter esse lado que eu estou me disponibilizando a todas as mães gestantes com deficiência visual, né? Vai receber esse presente de graça, sem nenhum custo. É muito lindo, é muito emocionante a gente ver a reação da Patrícia. A gente que é mãe, a gente se envolve, a gente chora, porque... É inexplicável esse momento. Imagina só para a Patrícia sentir o rostinho do Luiz Vinícius antes mesmo dele nascer. Parabéns, Patrícia. A gente deseja para você e para o seu Luiz Vinícius muita, muita saúde. E parabéns, Dr. Marcel Caldas. Parabéns à Unimagem por esse presente, por essa atitude tão bacana. Presentear não só a Patrícia, mas todas as deficientes visuais que estão grávidas vão ganhar esse presente. Essa ultrassom 4D, vão eternizar o rostinho do bebê. Que coisa mais linda, parabéns. E um cheiro, Dr. Marcel Caldas, um cheiro para sua equipe também da Unimagem, que nos recebeu aí com tanto carinho. E agora chegou a hora do faça você mesmo. Hoje você vai aprender a fazer uma linda cortina de flores de papel para deixar a sua casa, o seu quarto muito mais bonito. Confere aí. Olá, Marcela, bom dia a todos. Eu sou Daniele Guedes e eu vim hoje apresentar para vocês uma dica de como decorar uma parede que está aí sem graça na sua casa, utilizando poucos materiais. E para decorar a parede, a gente vai precisar de flores diversas, fio natural, também conhecido como fio rami, tesoura, martelo e pregos. Bom, pessoal, essa é a cortina que vocês vão poder fazer em casa. Ela é bem simples. Primeiro você tem que fazer a medida da largura e da altura da sua parede e depois você fixa os pregos na parte de cima a cada 45 centímetros, certo?
Aí a gente vai passar o fio rami de uma ponta para outra na horizontal e a cada 10 centímetros a gente vai fixar uma parte dos fios onde já vamos ter amarrado as flores neles. Agora a gente vai aprender a fazer as amarrações das flores. Eu separei um pedaço aqui do fio rami e vou fazer numa versão pequena para vocês terem ideia de como é feita a amarração. Em cada fio daquele da cortina, a gente separa 5 filetes do fio rami para ele poder ficar grossinho e ter mais sustentação. Isso aqui também é substituível, vocês podem utilizar fitas também, fica bem bonito, tá? Aí vamos dizer que vocês pegaram o fio rami na altura da parede de vocês e agora estão com ele assim, a cada 5 filetezinhos juntinhos para começar a colocar as flores. Nesse caso, eu vou escolher esse buquezinho aqui de flor de EVA, tá? Toda florzinha para amarrar, ela tem que ter um caulezinho para a gente poder sustentar. Aí não tem segredo, é pegar o caule, juntar na correntezinha que você fez de fio rami, pegar outro pedacinho de fio rami e dar um nozinho. Eu dei algumas voltas e vamos dar um nó simples. Já fica a florzinha prontinha. Agora é só você encher todos os filetezinhos e arrumar um filete a cada 10 centímetros ou 20, dependendo da distância da sua parede. Agora é só você completar na altura da sua parede as flores. Você pode inclusive misturar os tipos de flores e a cada 10 centímetros, um palmo mais ou menos aberto, de distância você coloca de filete em filete. E assim você completa toda a distância da sua parede. Bom, pessoal, essa foi a minha dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem fizer, marca aí Marcela no Instagram. E até a próxima. E o Cotidiano vai ficando por aqui. Se você quiser rever esse lindo programa de hoje, vai no nosso canal no YouTube. Tem também o nosso Instagram. Esse aqui que está aparecendo aqui na sua tela, o @TVJornalNoInterior. E também a nossa página no Facebook, TV Jornal no Interior. Vai lá. Curte e fica por dentro de tudo o que acontece aqui na telinha da sua TV Jornal. Claro que a gente agradece a sua companhia, o seu carinho e a sua audiência. Um bom início de semana para todo mundo. Até amanhã. Cheiro. Tchau, tchau.